Valeu, galera! Voltamos aí com o Cego Lance. Vamos que vamos, hein? Deixe seu like, compartilha, se inscreva no canal. Estamos chegando a 2 mil inscritos, hein? Obrigado aí pela sua audiência. Obrigado aí pela sua grande audiência nos ajudando aí. E você também ficando por dentro do esporte. Aqui é esporte local, regional e internacional na veia. Olha só, vamos falar agora, rapaziada. Vamos falar agora de Campeonato Municipal de São Francisco do Maranhão, tá bom? Primeiro Campeonato Regional de São Francisco do Maranhão tiveram os jogos, tá bom? Nesse fim de semana, tá certo? Jogos sempre aos sábados e domingos, beleza? Jogos do jogo do dia 25, olha só, foi Rosário de Oeiras 4, Sucupira do Riachão 3. Rosário de Oeiras, Oeiras Piauí contra Sucupira do Riachão do Maranhão. Rosário de Oeiras ganhou 4 a 3, tá certo? E o jogo de domingo, que foi ontem, foi Lajeirão de São Francisco 3, Favela do Amarante 2. Lajeirão de São Francisco 3, Favela do Amarante 2. Você tá vendo imagens aí da rapaziada, você tá vendo aí a galera dos times Rosário de Oeiras, Sucupira do Riachão e também Lajeirão de São Francisco e Favela do Amarante. Jogo bacana, dois jogos bacanas, sempre jogos ao fim de semana, movimentando bastante a rodada, tá certo? Enquanto tá rolando aí as fotos da galera, dos times, vídeo e tudo mais, vou estar falando um pouquinho mais sobre o resumão do campeonato. Olha só, classificação, rapaziada. Atualizado no dia 27, mais conhecido também como hoje, né? Na chave A, o líder da chave é o Liverpool. De Valência, 3 jogos, 6 pontos, 2 gols de saldo. 5 gols pro, melhor dizendo. Vem em segundo lugar o Improvisa, aqui de Floriano, também com 2 jogos, 6 pontos e 4 gols pro. Terceiro, Rosário de Oeiras, com 3 jogos, 3 pontos. Tem 8, menos um saldo de gols, 8 gols pro. Confiança é o quarto. Confiança de Parnarama com 2 jogos, 3 pontos, menos 1 no saldo de gols, 7 gols pró. E Sucupira de Riachão, Lanterna com 4 jogos, 3 pontos, menos 3 no saldo de gols e 10 gols pró, tá certo? 10 gols pró, eu creio que é os gols feitos, né? E na chave B, primeiro é o Real Madrid de São Gonçalo com 3 jogos, 7 pontos, 2 gols de saldo e 7 gols feitos. Segundo, B3 de São Francisco, 3 jogos, 5 pontos. Terceiro, Favela de Amarante, 3 jogos, 3 pontos. Quarto, Lajeirão de São Francisco, 2 jogos, 3 pontos. E Barão Futebol Clube é o lanterninha do grupo do segundo grupo, hein, rapaziada? 3 jogos, um pontinho só, então ganhou nenhuma, empatou somente um jogo, perdeu os outros dois. Menos 6 de saldo e 3 gols feitos. Então, a seleção de Barão tá mal das pernas, hein? No grupo B, são 10 times dividido em dois grupos, tá certo? Agradecer a rapaziada de São Francisco do Maranhão, promoção André e Zé Borges, promoção esportiva. Abraço aí, secretário de Esporte Zé Borges e também Prefeitura Municipal Adelbarto. Tamo junto, é o grande campeonato de futebol, movimentando bastante a cidade de São Francisco do Maranhão. Você viu que pelos times, ó, Valença, Floriano, Oeiras, Parnarama, Sucupira do Riachão, São Gonçalo, São Francisco, Amarante, Barão de Grajaú estão lá representados. Valeu, rapaziada de São Francisco do Maranhão. Aquele abraço, tamo junto!